Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe você. Um ótimo domingo para você e para toda a sua família. E não tem me maneira melhor de passar um domingo do que ouvindo a palavra de Deus. Aliás, domingo é dia do Senhor. Vamos meditar esse dia 21 de maio, a palavra que está em Mateus 28, versículo de 16 a 20. Naquele tempo os onze discípulos foram para a Galileia, ao monte que Jesus lhes tinha indicado, quando viram Jesus, prostraram-se diante dele. Ainda assim alguns duvidaram. Então Jesus aproximou-se e falou: toda autoridade me foi dada no céu e sobre a terra. Portanto, ide e fazei discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E ensinando-nos a observar tudo o que vos ordenei. Eis que eu estarei convosco todos os dias até ao fim do mundo. Palavra da salvação. Gente, que promessa linda! O Senhor está prometendo a você que vai ficar com você todos os dias até o fim do mundo. Está entendendo? Ele, ele está prometendo que não nos deixará sós. Por que, que Deus está prometendo que não nos deixará sós? Por que, que não podemos caminhar sozinhos? Ora, se Deus não quer nos deixar sozinhos, qual é o interesse de Deus em não nos deixar sozinhos? Por que, que Deus promete que não nos deixará sós? A resposta está em Gênesis, onde o próprio Deus diz: não é bom que o homem esteja só. Não é bom que o homem esteja só. Deus não criou você para ficar sozinho. Deus não quer que você fique sozinho. E é por isso que ele está te prometendo que ele vai ser sua companhia todos os dias até o fim do mundo. Acredite nisso. Por quê? Porque não é bom que você esteja só. Você não nasceu para ficar sozinho. Eu posso até dizer: você não dá conta de ficar sozinho. E para provar que Deus não queria que você ficasse sozinho, no Jardim do Éden, Deus dá ao homem uma companheira para lhe fazer companhia. Quando Deus diz: "Não é bom que o homem esteja só", Adão se sentia sozinho e foi-lhe dado então a mulher. Veja que Deus habitou a terra de homens. Nós não estamos sozinhos, você não está sozinho. Olha ao seu redor e veja que tem os seus irmãos moram com você e não só irmãos de sangue mas toda a humanidade é teu irmão é tua irmã e portanto nós não estamos sozinhos neste mundo ah mas para você que pode dizer assim ah mas é, para mim não basta uma presença humana e de fato não basta e olha o que que Deus fez Deus também nos dá uma companhia espiritual porque não é bom que você esteja só. Então, além de te dar companhia humana, Deus te deu companhia espiritual. Todo aquele que, toda aquela pessoa que vem neste mundo recebe um anjo. Você não está só. Você tem um anjo da guarda ao seu lado todos os dias. O homem não deve ficar sozinho. Deus está dando a você. Deus te deu um anjo da guarda. Você nunca está só. Então, por mais que as pessoas te abandonem, por mais que em algum momento você esteja sozinho e sentindo falta de um, de um abraço, sentindo falta de um amigo, tem alguém que não te abandona. O teu anjo da guarda. Agora, tem um anjo da guarda ao teu lado. 24 horas ele fica com você. Ele não te abandona. Às vezes as pessoas nos abandonam, mas o anjo da guarda não. Que mais? Deus não é bom que o um homem esteja só na cruz, na cruz, Jesus nos deu uma mãe, filho, eis aí tua mãe. Mãe, eis aí teu filho. Na cruz nós recebemos uma mãe, porque Jesus não queria que nós ficássemos sozinhos. E diz a palavra que da partir daquele momento João o levou a para casa, porque João não podia ficar mais sozinho. Leve Maria para tua casa. E a Virgem Maria nunca vai te abandonar. Você está percebendo isso? Não é bom que o homem esteja só. Deus te deu seres humanos, Deus te deu um anjo da guarda, Deus te deu a Virgem Maria, mas não parou por aí. Deus nos deixou uma igreja e uma igreja em Pedro, em Pedro. Deus não deixou uma igreja somente espiritual. Jesus disse: Tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Veja, uma igreja visível. porque Para que você pudesse vê-la, para você sentir que você não está sozinho. Porque imagina se a igreja fosse algo somente espiritual. Muita gente poderia alegar: a igreja me abandonou, eu não sinto mais, eu não percebo mais, eu não vejo mais. Não, a igreja está sob Pedro. Então você está acompanhado pela igreja. O tempo todo. E olha que interessante, a igreja nos acompanha do início ao fim da vida. A igreja te acompanha quando você nasce batizando você. A igreja te acompanha é, na sua catequese. Tendo a primeira comunhão, tendo o seu crisma, a igreja te acompanha te casando, a igreja te acompanha pelo sacerdote, a igreja te acompanha no seu casamento, a igreja te acompanha quando você está enfermo pela unção dos enfermos, a igreja te acompanha do começo ao fim da sua vida. Você não está só. E para terminar, o próprio Jesus promete a sua presença conosco todos os dias. E onde é que Jesus está conosco? Jesus está conosco através da missa, através dos sacramentos, através de Sua presença viva e real. Portanto, irmão, não é bom que você esteja só. Mas, por favor, nunca mais diga que você está só. Porque você nunca esteve só. Você tem as pessoas, você tem um anjo da guarda. Você tem uma mãe espiritual, você tem a igreja, você tem Jesus. Você não pode dizer que você está só. Deus te abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.